esse é o esforço é no sentido de reduzir a criminalidade, pressionar os indicadores de criminalidade para que eles reduzam o máximo possível. Esta é a tarefa da segurança pública do Estado do Rio Grande do Sul. Essa é a tarefa de todos nós que queremos um Estado bom para se viver, bom para produzir, bom para oportunizar empregos, investimentos, enfim. Fazer com que aqueles que não cumprem, né, com a lei, com aqueles que não cumprem com aquilo que se espera da sociedade, na sociedade, né, possam então cumprir a sua pena, mas mais do que cumprir a sua pena, né, que eles estejam afastados, que eles sejam isolados, né, como uma forma de poder mitigar ou até mesmo dissipar, né, que essas lideranças no crime organizado. Ou seja, uma das principais ações, né, desse deslocamento é fazer com que a gente consiga dissipar a articulação desses agentes nas organizações criminosas voltadas a atuar, né, contra a segurança pública, atuar contra a sociedade. Então, acho que esse é a grande missão que nós conseguimos nessa integração, né, do esforço de deslocar os presos do nosso sistema penal estadual para o sistema federal.